De Carlos Drummond de Andrade, Política. Vivia jogado em casa. Os amigos o abandonaram quando rompeu com o chefe político. O jornal governista ridicularizava seus versos, os versos que ele sabia bons. Sentia-se diminuído na sua glória enquanto crescia a dos rivais que apoiavam a Câmara em exercício. Entrou a tomar porres violentos, diários, e a desleixar os versos, se já não tinha discípulos, se só os outros poetas eram imitados. Uma ocasião em que não tinha dinheiro para tomar o seu conhaque, saiu à toa pelas ruas escuras, parou na ponte sobre o rio Moroso, o rio que lá embaixo pouco se importava com ele e, no entanto, o chamava para misteriosos carnavais. E teve vontade de se atirar, só vontade. Depois voltou para casa, livre, sem correntes, muito livre, infinitamente livre, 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 que nem uma besta, que nem uma coisa.